Também o Tiago Costa, já com duas medalhas, foi prata nos 200 costas e bronze nos 50 costas. Série número 3, nada na pista 0 do Sporting Gabriel Tuzano, na pista 1 da União Piedense Lourenço Silva, na pista número 2 do Galitos Presimar Daniel Cucheri Avenco, na pista número 3 do Alcobaça Leonardo Cruz, na pista 4 do Famalicão Tiago Costa, na pista número 5 do Naval do Funchal Tiago Neves, na pista 6 do Náutico de Leiria Gonçalo Colasso, na pista 7 do Naval Povoense Luís Carvalho e na pista número 8 dos Bolonenses António Alves. Tiago Costa a passar na frente, 29-39, na segunda posição Leonardo Cruz, 29-50, terceiro posto para Tiago Neves, 29-99, aliás 29-92. E adianta-se agora Leonardo Cruz. Vamos ver se para além dos 200 e 400 quilos leva também a prova dos 100 costas. Vai pelo menos vencer esta série, vamos ver o tempo final. 1:00:50 e bate mesmo o tempo de 1:00:69 tinha feito há pouco o Afonso Freitas e vai se tornar campeão nacional juvenil lá, Leonardo Cruz.